Liga ho lei divisão administrativa territorial nebe Parlamento Nacional aprova ho unanimidade semana ne. Komisaun a trata assunto justiça no constitucionais e a quarta semana ne ha hu halo na audiência ho di discute con a lei poder local nebe retam veta o se chefe estado Francisco Guterres Luolo e a tinen rihun rua sanu loresen hitu. Vice-presidente Komisaun a Francisco de Vasconcelos afirma proposta lei refere la consegue halo quedas apreciação e a tinen rihun rua sanu loresen hitu. Também a eleição geral, Ronuné, Comissão A, continua a discutir projeto de lei e a nível comissão, a Tubele apresenta e a plenária. Agora, o filho fala, sai projeto de lei. Nem que está a audiência pública para o município Sira, hoje está a audiência pública para Sira, nem que é ex-membro do governo Sira, nem que é estatal, para mais Sira, Sira, ponto de vista, quando a matéria do poder local, não lei eleição municipal. Também não é um bolo. Também está sem tempo para a comissão a se finalizar o relatório parecer, logo plenária, a tua discussão generalidade, não a especialidade. Ex-vice-ministro estatal Tomás Cabral Hactuir lei poder local importante Tebes, mas berretam veta russi chefe estado, roquestão, estrutura município, receitas na representação veterano e a discussão. Com a decisão, governo Nian nebe muda posto administrativo Atauru sai município, no suco Lorejo Hatulia sai posto administrativo, ex-governante ne sublinha, precisa ter tudo dia condição sira nebe bele sustenta poder administrativo ne. Ou informação nebe a mesimos deputado Sira, veta nia, veta ba matéria har, veta ba receitas, veta ba estrutura funcionamento dos municípios, ou vetamos ba representação veteranos e a legislação, né? Nem o me explica, veteranos e a representação, também nem discussão, nem da CLEA, nem o Conselho Ministério, o sexto governo, ou em sa, e ta reserva ela, e tem mal o ser veterano, ser nem a contribuição, ba processo de desenvolvimento e da né? Mas a Itália liga, falei que está na Constituição da República, tem que poder local em certa lei todo. Então, se ela não está total RNB, também se ela tem a capacidade, a tua apoio para o desenvolvimento raio. Lei poder local né atulori poder administrativa besikliu ba povo e a base no né lei divisão administrativo territorial né atu acelera desconcentração no descentralização administrativa ba município. Fátima Pereira e Lugaio, Ziemen.